Salve, rapaziada, tudo certo com vocês? Acompanhando o noticiário do Atlético nesta sexta-feira, mais uma notícia sobre, ó, saídas. A gente teve primeiro um encaminhamento final do Alex Santana no acerto com o Corinthians, algo que também já vinha sendo noticiado nos últimos dias, e era eminente o acerto do Alex Santana, que fica muito claro que já não tem tanto espaço no elenco atleticano. Agora outro jogador tá, ó, rapando, dessa vez por empréstimo. Alex Santana vai de forma definitiva, mas Romeu Benítez, jogador que chegou no começo do ano para ser a grande esperança da ponta do Atlético, também está saindo do clube, volto a dizer, por empréstimo. Confirmou o empresário dele com a imprensa paraguaia que o Atlético já deu a liberação para o empresário dele conseguir outro clube para o Romeu Benítez, e o Atlético vai acompanhar todo esse processo de evolução do atacante paraguaio, né? Se vai ter uma boa sequência na carreira, se vale a pena trazer o Romeu Benítez de volta. Lembrando que o Atlético fez um investimento, um aporte financeiro grande no Romeu Benítez. Foram 14, 15 milhões de reais em um atacante que se destacou muito na temporada passada no futebol paraguaio. Não conseguiu fazer essa transição da melhor maneira possível no futebol brasileiro. Existia muita expectativa que o Romeu pudesse ser um ponta bem útil dentro do contexto Atlético, que naquele momento precisava muito de um ponta que chegasse e gerasse um impacto que o Romeu Benítez acabou não conseguindo gerar. Fica muito claro que o Atlético já não conta com o jogador. Pelo menos nesse momento, a comissão técnica prefere dar oportunidade para jogadores provenientes da base, o Emerson, o próprio Kaique Paquetá, que é o jogador mais jovem ainda. Então, fica muito claro que a moral do Romeu Benítez, com o atual contexto do Atlético, ela é muito baixa. E conversando com algumas pessoas no dia a dia, tentando entender, o que eu mais recebo é que o Romeu Benítez não tem condição, que o Romeu Benítez tecnicamente é muito abaixo dos outros jogadores. Então, realmente, para ser utilizado pelo Atlético, vai precisar ser emprestado e vai precisar gerar um impacto muito grande nesse processo de empréstimo. E é até curioso, né? Porque a gente viu o Romeu Benítez desagradando a comissão técnica, mas o Romeu Benítez que deixou uma boa impressão em campo. O Romeu Benítez, que enquanto esteve jogando pelo Atlético, principalmente dois jogos no Campeonato Estadual, contra a Londrina e contra o São Joséense, eu pelo menos gostei muito do que eu vi do Romeu Benítez, mostrando habilidade, mostrando capacidade de fazer gol, marca um golaço contra a Londrina. Só que no final das contas, parece que o dia a dia não foi suficiente para convencer a comissão técnica do Atlético que o Romeu Benítez poderia ajudar. E acho que tem alguns pontos nessa situação como um todo, sabe? E é isso que eu quero vir debater aqui com vocês. Por que o Romeu Benítez não deu certo? Não deu certo, acho que está muito claro, acho que a gente já entendeu. Mas o porquê do Romeu Benítez não ter dado certo? Um, eu acho que tem muito a ver com o momento e característica dos nossos pontas ao longo da temporada, tá, rapaziada? Porque a gente não esperava uma temporada boa de Coelho, de Julimar, de Agustín Canóbio, e no final das contas vem sendo uma temporada muito boa desses jogadores. Aí você fica com aquela impressão, pô, então os jogadores que já estavam no clube não acabaram dando oportunidade para o Romeu Benítez entrar. E o Romeu Benítez, volto a dizer, também não convenceu nos treinos. Mas eu acho que se Coelho tivesse numa má fase, se Canóbio tivesse numa má fase, se o Julimar não tivesse virado como acabou virando, o Romeu Benítez ele poderia ser utilizado de alguma forma. Só que a concorrência para o Romeu Benítez ela não foi fácil. É uma boa temporada dos pontas do Atlético. É uma temporada onde os pontas do Atlético conseguiram um protagonismo que nem se imaginava tanto com Osório, tanto com Cuca, tanto com Juca. Então não teve aquela brecha que provavelmente na temporada passada o Romeu Benítez teria. Porque, assim, pode ter sido uma boa temporada do Canobbio, a gente não tinha o Julimar, mas o Coelho, por exemplo, ano passado, durante boa parte da temporada, não teve um bom ano. Então, acho que esse é um ponto importante. Acho que tem muito a ver com característica. Se você pegar os pontos do Atlético, os pontos que se destacam hoje no Atlético, Canobbio, o Coelho,
O Julimar são pontas de força, são pontas de explosão, são pontas fisicamente muito preparados para gerar jogo em duelos individuais. E o Romeu Benítez é um ponta de outra característica. O Romeu Benítez é um ponta de um contra um, o Romeu Benítez é um ponta de espaço curto. Então, acho que vem também de uma característica que o scout do Atlético conseguiu entender que o Romeu Benítez tem de bom, só que a comissão técnica quer pontas de outra característica. Existe a expectativa da chegada de mais um ponta nesse mercado que vem agora, nessa janela que abre no dia 10 de julho. Eu quero entender qual vai ser a característica desse ponta, porque no cenário atual fica muito claro que um ponta mais franzino, um ponta de espaço curto, não vai ter espaço no Atlético. Então não é simplesmente uma escolha dos treinadores. Acho que também tem a ver com a parte tática, acho que também tem a ver com a parte técnica do jogador. O fato é que o Romeu Benítez, ele vai ter uma oportunidade em outro clube e pode se provar. O Romeu Benítez, ele pode fazer uma grande campanha em outro clube e o Atlético pode entender que realmente vale a pena a contratação do jogador. A gente vai ficar de olho, vamos ficar acompanhando. Um jogador que eu confesso que eu botava muita expectativa, fui ver os jogos do Guarani do Paraguai e realmente me impressionou que o que o Romeu Benítez conseguiu oferecer naquele contexto. O que o Romeu Benítez conseguiu oferecer naquele cenário, mas essa transição não é fácil, o tempo de adaptação não é fácil. O Romeu Benítez quase foi para o Goiás nessa primeira janela que teve entre campeonato estadual e campeonato brasileiro. Acabou que o acerto não aconteceu. Agora vamos ver. Lembrando que o Atlético deixou claro, não quer entrar em futebol paraguaio. E acho que o Atlético está certíssimo. A última coisa que o Atlético tem que fazer é ceder um empréstimo de um jogador para um contexto que ele já conhece. No futebol paraguaio, o Benítez se destacou. Era um dos melhores jogadores do futebol paraguaio. Agora precisa de uma liga mais forte. A Argentina, talvez, possa ser um bom cenário ali para o Romeu Benítez começar a ter mais oportunidade amadurecer, voltar melhor fisicamente. E até um ponto curioso que eu queria desmistificar com vocês, que o Romeu Benítez, muita gente fala, né? Ah, óbvio que não vai ter chance. Muito franzino fisicamente, muito pelo contrário. O Romeu Benítez, ele era destaque em vários testes físicos. O grande ponto é técnico mesmo. Até porque o Romeu Benítez, dentro de um contexto do futebol paraguaio, que é um futebol muito físico, ele acabou se destacando muito. Então não tem nada a ver com a parte física. O Romeu Benítez não se destacou no Atlético tecnicamente. Não conseguiu seu espaço no Atlético tecnicamente. E é isso que eu quero deixar claro para vocês. Valeu, pessoal. Tamo junto, é nóis.